Então, Marcos, a gente, acompanhando aqui a reunião das subseções a 34ª, tem algumas perguntas que eh, a gente pode repassar para o senhor, que foram da abertura do evento. E a primeira delas é, quais são os problemas que a advocacia tem com o convênio da assistência judiciária, que foi bastante discutido na abertura? Walter, é, são diversos problemas. Nós temos, é, na verdade, desde a origem da criação da de Defensoria Pública, uma série de, de problemas, uma série de dificuldades. Já quando foi apresentado o projeto-lei para a criação de defensoria pública, não havia previsão do convênio, que desde a década de 80 é firmado entre o Poder Executivo e o OAB. Nós tivemos que propor uma emenda ao projeto-lei, ela redação minha. Essa emenda acabou sendo aprovada através, é, por meio de uma pressão muito grande que foi feita no Poder Legislativo. Conseguimos a aprovação depois da sanção. Do governador sem veto a esse dispositivo, e aí se estabeleceu o um fundamento legal para que o convênio continuasse, o que não era a intenção da defensoria. E a partir daí, todos os processos de negociação é, de renovação do convênio, já em 2008 nós não conseguimos renovar, tivemos o convênio mantido por força de uma liminar da Justiça Federal obtida pela OAB, e depois é, dessa liminar estabelecida, a defensoria começa a estabelecer convênios com faculdades e entidades, visando a diminuir a, a, a importância que o convênio tem perante o cidadão. Foi uma estratégia clara, utilizada pela Defensoria, para, uma vez que ela não podia acabar com o convênio, porque havia uma decisão judicial mantendo o convênio, ela pretendeu esvaziá-lo através, através de convênios. Nós reagimos, porque esses convênios são ilegais, pela Constituição do Estado de São Paulo e pela lei que rege a Defensoria Pública. O convênio só pode ser estabelecido com a AOB. Depois disso, uma vez, depois de termos reagido contra esses convênios, com faculdades, com entidades, a defensoria passa a prejudicar diretamente o advogado, com o claro intuito de fazer com que esse advogado também saia do convênio sem desinteresse por esse, por esse trabalho, esse importante trabalho que há muitas décadas vem sendo praticado pela advocacia e chega ao, ao último estágio das dificuldades que é o não pagamento dos honorários dos advogados. É, na última remessa de certidões judiciais determinando pagamento de honorários, 65 mil certidões encaminhadas, 13 mil não foram pagas. Então, Marcos, mas os recursos são da Defensoria? Não. A assistência judiciária ela é custeada pelo Fundo de Assistência Judiciária. É uma verba de um fundo que, tem, é, que é criado a partir das, dos emolumentos extrajudiciais. Transações imobiliárias. Um pedaço daquela taxa que é paga na transação imobiliária é destinado a um grande fundo que, que foi criado exclusivamente para pagar os advogados conveniados. A Defensoria tem feito utilização desse fundo para outras atividades, inclusive esses novos convênios que a lei proíbe, é, desviando dinheiro que era para pagar aos advogados. A gestão desse fundo é que hoje está sob o comando da Defensoria Pública. Por que, que o senhor fez a proposta essa mudança de gestão? Exatamente porque a advocacia não quer abrir mão desse convênio. São aproximadamente 50 mil advogados que trabalham honesta, éticamente, atendendo o um cidadão carente. É um mercado de trabalho importante para esses 50 mil advogados. E nós temos uma responsabilidade social, apesar de legalmente ser o poder executivo, quem deve prestar essa assistência ao carente, a ordem colabora com o executivo, repito, desde a década de 80. Se, alguma, se alguém está é, em desacordo com o convênio, se alguém não quer mais ter esse convênio, não é o OAB, não é a advocacia, e especialmente não é a cidadania. É a defensoria pública. Então, que se o governo pretende continuar com o, com o convênio, se a advocacia quer o convênio, se a população quer o convênio, tiremos daquele que não quer, que é a defensoria pública. E passemos diretamente o convênio para o Poder Executivo. Então, Marcos, como é que a Secretaria de Justiça recebeu essa proposta feita pelo senhor? Nós fomos à Secretaria de Justiça, ao presidente Dulce, encaminhando essa proposta, fomos muito bem recebidos. É uma demonstração de que a Secretaria de Justiça é extremamente sensível a esse problema, já conversou com o governador, o governador chamou também a Casa Civil para participar desse debate. E na abertura do, no, da nosso, do nosso Colégio de Presidentes, uma declaração muito firme da nossa Secretária de Justiça, é dizendo com todas as letras: do jeito que dá, não é possível continuar. Vamos procurar uma solução é, que atenda aos interesses da advocacia e da cidadania. Realmente, doutor Marcos, essa questão da defensoria ela atinge inúmeros municípios de São Paulo. Nós temos cerca de 225 subseções em São Paulo. E aí eu pergunto, até porque quando se fala em honorários de advogado, eu penso na questão da, da, da dignidade do advogado, né? mexer nos honorários, na dignidade daquele que trabalha em prol do cidadão. E aí eu pergunto, doutor Marcos, a classe está unida em torno desse convênio, a classe dos advogados? Veja, o convênio é importantíssimo para a advocacia. São algo em torno de 50 mil colegas conveniados. Portanto, um número extremamente expressivo de advogados que é, trabalham através desse convênio. Esse advogados é, vive muitas vezes com a remuneração que vem desse convênio, que é uma remuneração ínfima, muito baixa, muito aquém daquilo que seria necessário para é, o advogado pagar as suas contas e ter as contas que o processo gera e ter alguma remuneração financeira. É, em relação ao convênio, não tenho dúvida, a classe está unida. Agora, em relação a essa proposta de tirar o convênio da Defensoria e levar para a Secretaria de Justiça, da mesma forma, eu tenho absoluta segurança em dizer que os 50 mil advogados estão unidos, junto com as 225 subseções, as lideranças da advocacia, os nossos conselheiros, no sentido de apoio pleno a essa proposta, que permite não só a continuidade desse importante trabalho, como, em especial, o atendimento de mais de uma, um milhão de pessoas que a Ordem atende. É, anualmente. Dr. Marcos, conversava com a coordenadora lá da, da, da defensoria ali na, na, na região de Jundiaí, doutora Irene Silvana Galli, e me parece que até a OAB de Jundiaí fez uma greve. Os advogados entraram em greve em razão dessa situação, e realmente essa greve ocorreu. Há um nível de indignação da classe extremamente elevado. Qualquer, eu viajo muito no interior do Estado, toda semana eu tô, estou visitando subseções e esse tema é absolutamente recorrente. A advocacia está indignada com o tratamento que tem recebido da Defensoria Pública. E em, em Jundiaí é, houve um movimento, essa indignação somatizada levou a uma paralisação durante alguns dias do convênio. E paralisação que só foi superada na medida em que se, vê, se visualizou uma alternativa, uma luz no fim do túnel. Que foi exatamente essa proposta de tirar o convênio da de Defensoria para a Secretaria de Justiça. Então, naquele período em que a advocacia de Jundiaí, unida, é, acabou declarando uma greve por conta desses, é, quase que um desagravo geral da classe por conta desses problemas gerados para Defensoria, essa greve já está suspensa, o atendimento voltou à normalidade, mas numa expectativa de Jundiaí e dos, do, do, das demais comarcas do Estado de que essa proposta será. Acolhida pela, pela Assembleia Legislativa e pelo Governo do Estado. Agora, tudo isso porque o diálogo realmente ele é bem difícil entre Defensoria e OAB São Paulo? É. Aí, uma característica própria da Defensoria. A Defensoria, por exemplo, é, muitos defensores não se acham colegas, que o são. O defensor público é um advogado que passou no concurso público. Imagine um médico que passa no concurso público para atender no Hospital das Clínicas e deixa de querer chamar médico. Ele continua médico, mas pago pelo Estado. O defensor público é um advogado pago pelo Estado. Mas uma demonstração da dificuldade desse diálogo é que muitos dos defensores públicos simplesmente pediram baixa na inscrição da UAB, praticando atos privativos da advocacia sem serem advogados. Uma situação que está denunciada no Ministério Público. Essa situação de também firmar convênio com uma série de entidades, em especial faculdades de direito, é, contra a lei, porque a lei proíbe esses convênios, é uma outra demonstração de insensibilidade e da dificuldade de diálogo com a Defensoria Pública. Tem outras tantas, mas como eu disse, chegou ao limite. Não, não é possível mais tolerar essa situação com a Defensoria, na medida que a Defensoria mexeu naquilo que é mais sagrado, que é o pagamento dos honorários, que eu repito, ínfimos, muito baixos, mas que é, são absolutamente necessários para que o advogado possa pagar as suas despesas, pagar as suas despesas de escritório, de casa, e ter uma vida honrada, como, aliás, honrado é a atuação dele no processo. Doutor Max, o senhor acredita que o projeto de lei que muda a gestão do convênio uh, pode ser aprovado na Assembleia? Eu acredito, tenho muita fé, muita confiança nisso. É, primeiro porque a união da classe levará isso, uma pressão política intensa é, a fazer com que, a Assembleia Legislativa, os nossos deputados, se sensibilizam por uma questão que é fundamental, que é uma questão de cidadania. Segundo, porque nós temos encontrado na, encontrado na Assembleia Legislativa um ambiente muito favorável a que, causas da advocacia e da cidadania. Nós temos uma frente parlamentar de advogados, presidida pelo deputado Campos Machado, temos na presidência da Assembleia um colega, um advogado, o deputado Márcio Munhoz, outros tantos deputados que são advogados na sua origem e a somatória é, desses esforços eu não tenho dúvida nenhuma para com que esse projeto seja aprovado agora é uma sequência né hoje a gente está discutindo amanhã amanhã no sábado vai ter um painel que é o sétimo painel futuro da assistência judiciária né o senhor está é, coordenando a mesa como é que vai ser essa discussão amanhã você pode voltar aqui para dar um parecer disso tenho dúvida. É o último painel do evento a mostrar a importância que esse painel tem nesse Colégio de Presidentes. É, estarão presentes 225 presidentes das subseções do Estado inteiro, das grandes subseções, das subseções mais longínquas, menores. Todos estarão presentes e haverá um grande debate. A advocacia será um momento que a advocacia, por seus líderes, poderá trazer para um plenário essa indignação da classe inteira, através de seus representantes e apresentado o projeto, eu tenho absoluta confiança que será a, aprovado por, por unanimidade. A partir daí, nós começaremos esse grande movimento, essa grande mobilização, essa grande campanha de valorização do advogado conveniado, de valorização da OAB e de consciência absoluta necessária do convênio para garantir o acesso do cidadão carente à justiça.